cara. Que dá alto isso aí, ó. Vê? Pô, vem olha de longe, cara. Olha isso aqui. Pô, será que eu errei? Tu jogou lá dentro? Sim. Que macabro, né? Pô, deu errado. Tu jogou lá dentro? Sim. Agora tem que esperar que fora. Tu armazenou aquele vídeo? Não sei. Meu Deus, velho! Cara, essa foi massa! E eles falam achando que tá gravando alguma coisa. Eu sim.